Fala galera, oi nós aqui de novo no DCS World ADC Warthog. O título deve ser alguma coisa como lançamento CCIP. A ideia é fazer um lança. Isso aqui é um vídeo para a gente se divertir, pessoal. A ideia é fazer uma sequência de vídeos dos modelos que eu tenho no modo CCIP e depois mostrar um lançamento de armamento que o F4E Phantom tem, que parece com o modo CCIP. Só que com o modo CCIP aqui no DCS com as aeronaves modernas, do A10 para frente, no meu caso, a gente consegue acertar o alvo na primeira passagem. Com F4 você tem que jogar um monte de bomba. Mas não tem problema não, são tecnologias diferentes, né? Comparação não. Mas eu vou mostrar os lançamentos e no final dos vídeos vocês vão ver do F4. Nós vamos jogar uma bomba nesse caboclinho aqui, aqui no mapa do Cáucaso. Mas tem outro alvo parecido com esse aqui, que se eu acertar isso aqui na primeira passagem, eu vou usar o canhão no outro. Quer ver? Aqui no mouse, onde eu tô com o armamento aqui, só uma MK, ó. Só uma. A ideia é acertar o alvo com uma só. Bora lá? Naquele esquema, let's fly! Vamos voar? Só. Opa! Passa vergonha não, trequinho! Pera aí, deixa eu ajustar isso aqui. Beleza. Só dar uma ajeitada aqui. O sensor. Isso aqui vai pra cá. Isso aqui vai pra cá. Beleza, vamos subir rapidinho aqui, que o vídeo tem que ser curtinho, senão não é diversão. Estamos no mapa do Cáucaso, se eu não me engano, são. Que horas são? Na parte da manhã, 6 alguma coisa. Deixa eu subir aqui, pessoal. Let's fly! Vamos voar! Modo CCIP A10C Warthog! Cento e vinte, 130, sobe barata. Trem de pouso, flap. Agora é só subir. Só desligar aquela torre de navegação ali. O sol tá aparecendo ali no horizonte. Nós vamos virar para direita. Ó, que eu tenho que subir um pouquinho. Enquanto isso, vamos ligar o Master Arma para a MK e o Guns do canhão. A ideia é que eu jogue a bomba e se tiver êxito. Que foi? Que foi? E se tiver êxito, vamos usar o canhão. Ah, eu tô usando o Nvidia para gravar. Ei, meu Deus do céu. Esses drives da Nvidia tá complicado. Eu tenho a impressão que ele tá gaguejando aqui na gravação. Vamos subir para 10 mil pés, pessoal. Coisinha simples. Isso aqui é um vídeo para divertir. Vamos baixar o nariz ali, que senão eu não perco a velocidade. Enquanto isso, vamos virar para nossa direita aqui. Realmente, o gravador aqui tá gaguejando. Espero que não comprometa o vídeo. Esses drives da Nvidia é foda, filho. Os caras. Nossa senhora. Vamos ver se dá pra terminar o vídeo aqui, pessoal. Vamos subir para 10 mil. Tô com 5. Deixa eu baixar um pouco o nariz aqui que ele sobe mais rápido. Isso aqui é o A10, pessoal. Isso aqui não é jato, não. Que não é um F-15 na vida, não. Um F-16.
Beleza, vamos continuar subindo aqui. Já vou ligar o armamento. MDS, MK, só tem uma. Navegação. Sete mil, 8 mil. Vamos descer com 5 ou 4, alguma coisa. Já tô com 6. Não vai dar 10 mil pés, não, filho. Não vai dar, não. Não vai dar, não. 5 mil. Tô perdendo velocidade. Tem que baixar o nariz ali. 5 mil. Tô passando para o modo CCIP. 4 mil. Tô descendo. O alvo deve estar um pouquinho para a esquerda. Deixa eu ver. É isso mesmo. Um pouquinho, hein? Cruz credo, filho. Deixa eu ajeitar no banco aqui, pessoal, para não errar o alvo. Senão não tem sentido o vídeo. A ideia é acertar na cabeça do cara na primeira passagem. Vou tirar o sensor lá do solo para não me atrapalhar. É, já tô vendo o alvo, já tô vendo o alvo, já tô vendo o alvo. Deixa eu colocar a linha em cima dele. Não estou liberado, não estou liberado, estou liberado. Bomba Ela pula. descendo! Ainda passei do limite. Vai, bateu, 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 bateu. Ali, ó. Dá pra ver aqui no mouse? Acertei, filho. Ali atrás, ó, no mouse, ó. Acertei, filho. Deixa eu ir pra cá, porque eu quero deixar o sol nas minhas costas. Beleza, acertei. Deixa eu dar uma pausinha aqui. Olha o outro alvo aqui. Olha lá, ó. Ali, ó. É, filho, na verdade não pegou em cima, não. Eu tô vendo um buraco próximo dele. Olha lá, ó. É aquela velha história, filho. O famoso efeito colateral? Não. Essas bombas não precisam cair na cabeça do cara pra matar, não, filho. Só o estilhaço que ela soltar já resolve. Esse drive tá me passando vergonha aqui, gaguejando minha gravação, filho. Aqui é onde a bomba caiu, ó. Mas mesmo assim, e dá o como destruído. Mas o canhão não tem isso, não. É por isso que eu trouxe o canhão hoje, pessoal. Pera aí. Vamos pegar o canhão. Saindo da pausa. Deixa eu só pegar uma distância aqui. Trocando pro canhão, beleza. Canhão ligado. Bora lá. Vamos pegar outro alvo, mais fácil ainda. Pessoal, quando escuta o A10 no terreno, sai correndo que nem barata. Ah, o A10 está na área! Cuidado, pessoal! Cuidado, o A10 está na área! Quando você escutar um roncado no céu, é o canhão, que ele está atirando em alguém. Deixa eu ver se eu vejo o alvo. Não tô vendo, não tô vendo, não tô vendo. Sai daí, luz! Já vi, já vi. Só uma rajadinha, pessoal. Ó. Nossa senhora, velho. Foi uma rajadinha, velho. Cruz credo. Aquilo lá é um veículo blindado, né, pessoal? Pode vacilar, não. Pegou? Olha lá, ó. A fumaça. Como é que não pega, velho? Aqui é 30 milímetros. Pronto, acabou o nosso videozinho, velho. Pera aí. Eu falei, pessoal, um videozinho só pra gente se divertir. Apontou, atirou. Só passar lá perto pra vocês verem.
Olha lá, ó. Aqui no mouse, ó. Dois alvos. Facinho, facinho. Ô, vida boa é ter uma 10 na mão, filho. Ó. É por isso que não tem um soldado que não gosta de um A10. Tem A10 na área, então eu vou trabalhar de boa. Naquela escama, pessoal, gostou do vídeo? Isso aqui é só para se divertir. Viu como é que o modo CC e P é preciso? A ideia era acertar na cabeça do cara, mas não deu não, não tem problema não. O estilhaço da bomba destrói o alvo da mesma maneira. Eu vou ver se eu faço um vídeo do Sirhel, no mesmo modo. Só que não tem jeito de usar o canhão dele, né, pessoal? Vou jogar só a bomba. Gostou do vídeo? Dá o um joinha. Se não gostou, pode dar os like. Mas, por favor, compartilhe o vídeo. A10C, modo CC e P. Ou seja, apontou, atirou. Valeu, fui!